Na videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer este lindo maiô em crochê tamanho G a GG. Essa é a parte de trás, o bojo. Aqui a gente cruza, muito lindo. Quem gostou, deixa um like. Se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho, aperta a opção todas, tá bom? Assim o YouTube avisa vocês quando eu postar nova videoaula. Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na aulinha de hoje, eu vou ensinar vocês a fazer um maiô. Por sugestão de uma amiga aqui do canal, ela pediu um maiô mais comportado. Eu nunca fiz maiô, vou tentar fazer um maiô. Pesquisei daqui, pesquisei dali. E já bolei na minha cabeça o que eu vou fazer. Não sei se vai dar certo, nós vamos fazer juntas aqui. Eu espero de coração que dê certo e que fique muito bonito. Para essa nossa videoaula, eu vou utilizar a linha Charme. Você pode usar qualquer outra linha que você quiser. Se você quiser usar Anne, o que eu aconselho? Ou a Anne ou linhas mais finas, que se use dois fios, tá? Porque para maiô e biquíni, o ideal é a linha mais grossa mesmo. Então, eu vou utilizar a linha Charme, ainda não sei quantos novelos eu vou precisar, depois na introdução do vídeo eu coloco quantos eu utilizei, tá bom? Essa Charme é a branca. Nós vamos utilizar marcadores, agulha de tapeceiro, vou usar a minha agulha de 2,5 milímetros e uma tesourinha. Vamos começar a nossa videoaula de hoje, pedindo a Deus que nos oriente, nos ajude para que tudo dê certo. Para começar o nosso trabalhinho, eu vou começar confeccionando a parte de baixo, a calcinha, tá? Eu vou fazer no tamanho G, mas para começar o tamanho G, a gente vai utilizar 15 correntinhas. Nós vamos começar fazendo 15 correntinhas. E o tamanho GG, 18 correntinhas, tá? O tamanho M, vocês diminuem. Diminuam 3 correntinhas. E o tamanho P, também 3 correntinhas, tá bom? Então, é mais ou menos por aí. É a mesma coisa que a gente vai trabalhar. E a gente vai começar a fazer a calcinha pela parte de trás. Então, eu vou começar aqui, ó, minha laçadinha inicial, faço meu pontinho. A partir de agora, eu conto 15 correntinhas. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 correntinhas. Aí, eu conto aqui, olha, uma, duas, três, na quarta correntinha, ó, eu faço assim, dou a laçadinha na agulha, venho aqui, ó, na quarta correntinha e faço um pontinho alto. E agora, eu vou fazer um pontinho alto para cada correntinha que eu fiz para iniciar o nosso trabalho. Eu vou fazer as minhas correntinhas aqui e já já eu volto com vocês. Cheguei ao final das minhas correntinhas, vou subir 3 correntinhas, vou virar o meu trabalhinho e aqui, gente, a gente já vai começar a fazer uns aumentos, tá? Porque essa parte de trás, eu não gosto dela muito
assim, pequena. Então, eu já vou começar a fazer os aumentos aqui. Se você gostar da parte de trás um pouquinho menor, você faz mais essa carreirinha sem aumento e depois você começa a fazer o aumento, ou você faz uma carreira de aumento e uma não, uma sim e uma não, tá bom? Então, a laçadinha na agulha vem aqui no mesmo pontinho e faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho e faço um pontinho alto. E assim, gente, eu vou fazer por toda. Deixa eu tirar o nó aqui, ó, peraí. Bom, continuando aqui, né? Começo da linha a gente puxa, sai aquele monte de linha, depois ela fica formando uns nós, né? Então vamos lá. Vou fazendo aqui, ó, ponto alto, em cima de ponto alto. Aqui eu tenho meu ponto alto. E aqui, ó, eu tenho as três correntinhas que eu levantei. Em cima dela, a gente vai fazer dois pontos altos. Já comecei a fazer o meu aumento. Aqui eu subo três correntinhas. Laçadinha na agulha, viro meu trabalhinho. No mesmo lugar, eu volto e faço um ponto alto. E assim eu vou fazer agora um ponto alto para cada ponto alto até chegar lá na ponta. Aí eu volto com vocês. Tô chegando aqui no final, ó. Aqui eu tenho ponto alto, introduzo minha agulha nele, faço um ponto alto. E aqui, ó, no cantinho tem as correntinhas. Eu introduzo a agulha dentro da correntinha, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, volto no mesmo pontinho e faço um ponto alto. E eu vou fazer assim, gente, por aproximadamente umas 20 carreiras na parte de trás. Vou ver como ficou. E aí eu volto para falar para vocês quantas carreiras eu fiz, mas as minhas aqui eu vou fazer todas as carreiras com aumento, tá? Como eu falei para vocês, se vocês não gostarem de uma peça muito grande na parte de trás, vocês façam uma carreira de aumento e uma não, tá bom? Esse é um tamanho G que eu vou fazer. Tá? Vou tentar fazer, gente. Vamos ver se vai dar certo. Tomara a Deus que dê certo, né? Tô fazendo ele em branco, gente, para ser mais fácil para vocês visualizarem, tá? Aí a cor vocês escolhem a cor que vocês quiserem. Como eu falei, se for um fio mais fino, use ele duplo. Tá bom? Cheguei aqui no final, tô em cima das correntinhas, faço meus dois pontinhos nela e fiz o meu aumento, tá bom? Eu vou caminhar assim, olha, por 20 carreiras, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, tô terminando aqui a minha carreira da parte de trás do meu biquíni. E eu fiz com 21 carreiras. Pro tamanho GG, gente, vocês podem fazer com 23 carreiras a 24 carreiras, tá bom? Então, aqui, ó, finalizei, vou contar com vocês, olha. Então, vamos lá. Deixa eu centralizar aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 carreiras, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou deixar um pedacinho do fio. Vou cortar o meu fio aqui. Eu vou deixar assim, porque depois eu vou voltar a trabalhar, que nós vamos emendar uma parte na outra.
Agora, aqui, gente, nós vamos fazer a parte da frente, ó. Então, eu vou vir aqui, como a gente trabalhou frente e carreirinhas de ida e volta, né, na realidade, então, não tem frente e verso, né, não tem... Você pode pegar qualquer lado aqui para começar a trabalhar. Então, olha, eu vou pegar aqui, tá vendo a minha primeira correntinha aqui, ó, as três correntinhas. Eu vou vir na terceira correntinha, vou introduzir minha agulha, vou puxar aqui, vou fazer um nozinho bem firme. Bem firme mesmo, gente. Agora aqui, vou introduzir minha agulha, vou levantar três correntinhas, que vai equivaler ao meu primeiro pontinho alto. E agora, aqui, olha, eu vou colocar um pontinho alto para cada pontinho de base que eu comecei aqui para fazer a parte de trás. Gente, não se assuste com os trovões, viu? Graças a Deus, meu Deus abençoado mandou uma chuvinha, porque minha cidade tava sem chuva há bastante tempo. Chovia, mas pouco, não assim, uma chuva boa, sabe? E hoje, graças a nosso bom Deus do céu, ele mandou uma chuva bem bacana mesmo. Tá dando uns trovões, mas nada assim. Então, eu fiz aqui, olha. Tá faltando um pontinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu acho que eu pulei esse primeiro pontinho aqui, ó, vamos desmanchar, porque tem que ter o mesmo número que o de baixo. Olha, eu pulei, por causa das correntinhas, eu pulei esse primeiro pontinho aqui, ó. Então, vamos lá, 2, 3, 4, eu fiquei com 13, eu tenho que ter 13 também nessa parte. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, e agora sim, meu 13º ponto. Agora tá certinho. Agora aqui, gente, nós vamos fazer por 4 carreiras sem aumento nenhum. Essa parte da frente aqui, que ela vai ficar viradinha. Então, aqui, olha, eu subo 3 correntinhas, viro o meu trabalhinho e ponto alto em cima de ponto alto, sem fazer nenhum aumento, tá? Eu vou fazer isso por 4 carreiras, essa aqui é a segunda, vou fazer por mais 2, depois eu volto com vocês para mostrar. Como que eu vou fazer? Eu vou fazer os aumentos do mesmo jeito que eu fiz na parte de trás, a partir da quarta ou da quinta carreira, se vocês gostarem mais cavado, eu não vou cavar muito o meu, tá? Então, ó, a gente vai fazer... E aqui na correntinha, meu último ponto. Eu vou fazer aqui mais 2 carreirinhas, gente, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Gente, tô terminando a minha 4ª carreirinha sem aumento, tá, ó. Comecei ela aqui, olha, 1, 2, 3, 4. Então, aqui, eu fiz as 4 carreirinhas sem aumento nenhum. Agora, daqui pra frente, eu vou fazer 19 carreiras, totalizando com essas... 4 que eu fiz, eu vou fazer um total de 19 carreiras, todas com aumento. Então, aqui, gente, eu fiz 3 correntinhas, viro meu trabalhinho,
No mesmo pontinho, faço um pontinho alto. Se você não gostar dela muito grande na frente, você faz uma carreira sim e uma carreira não, tá? Você gostar dela mais menorzinha na frente, mais cavadinha, aí você pode fazer uma carreira sim e uma carreira não de aumento. Eu não gosto, então eu vou fazer todas as minhas carreiras com o aumento. Então, vou aqui, ó, já tô terminando. Nunca esquecer de fazer o último ponto aqui em cima da correntinha, tá, gente? Então, aqui, ó, como eu comecei lá, eu faço dois pontos no mesmo ponto. E aqui, eu começo a fazer a minha abertura. Subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho, venho no mesmo pontinho, faço um pontinho alto. Agora, um pontinho alto para cada pontinho da carreira de base. Eu vou fazer essa carreira toda com vocês. Aí, depois, vocês continuam fazendo a de vocês. Para quem fez mais carreiras na parte de trás do que eu fiz, na parte da frente, a gente sempre faz com duas carreiras a menos, tá bom? É só uma dica, se você fez mais alta atrás, mais cavada, aí você, a frente, você sempre faz com duas carreiras a menos do que você fez na parte de trás. Então, aqui, ó, em cima da correntinha, eu fiz um ponto, volto no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Então, aqui, gente, ó, aqui é onde eu comecei a fazer a parte da frente. Então, ó, ela vai subir um pouquinho, essa partinha aqui que é do fundinho dela, ela vai seguir mais estreitinha e agora, a partir dessa carreira, ela vai aumentar. Tá bom? Então, eu vou fazer as minhas carreiras aqui até completar 19 carreiras. Aí, depois eu volto com vocês e a gente vai começar a parte de cima do maiô. Gente, terminei aqui as minhas 19 carreiras da parte da frente, tá? A calcinha ficou assim, ó. Aqui ela parece bem cavada, mas depois vai ter os detalhes aqui, né? Que a gente vai fazer os acabamentos, então, ela vai fechar mais quase um centímetro aí. Gente, eu acabei aqui, agora a gente vai fazer as laterais para fechar essa calcinha. Eu fiz uma explicaçãozinha aqui rápida de como eu faço para mim. Eu medi o meu quadril. Meu quadril tem 106 centímetros. Eu medi a frente dessa calcinha, olha. Deu aproximadamente 17 centímetros. Desses 106, eu tirei 17 centímetros, sobraram 89. Medi a parte de trás, deu 24 centímetros. Tirando dos 89, ficou 65 centímetros, faltando para a gente completar o nosso quadril, tá? No caso, o meu. Desses 65 centímetros que ficou faltando, eu vou dividir por 2, que eu vou pôr metade das correntinhas de um lado, metade para o outro. Deu 32,5 para cada lado. Desses 32,5, gente, eu tiro aproximadamente 5 centímetros. Se o seu ponto for muito largo, pode tirar até 7 centímetros de cada lado. Se você fizer as correntinhas bem apertadas, eu sempre tiro 5 centímetros, porque o crochê ele cede bastante, tá? Então, o que sobrou para mim para fazer de cada lado é 27 centímetros e meio de correntinhas.
Então, o que eu vou fazer? Um cordão de correntinhas com aproximadamente a 27 a 28 centímetros, tá? Eu vou deixar aqui, ó, pra vocês lembrassem mais ou menos na hora de fazer, né? Então, aqui, gente, eu terminei a minha parte da frente. Então, aqui, eu vou fazer um cordão de correntinhas com aproximadamente 27 centímetros, olha. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto para falar para vocês quantas correntinhas deu nesses 27 centímetros que eu tô fazendo. Fiz aqui as minhas correntinhas, tá? Deu aproximadamente, olha. Deu aproximadamente, não, deu 27 centímetros, tá? Agora, eu venho aqui, ó, vou fazer isso aqui, venho aqui do outro lado, que eu esqueci de arrematar aqui. Venho aqui com as correntinhas que eu fiz, e eu vou colocar no primeiro pontinho aqui, ó. Vou fechar com baixíssimo e vou dar um nozinho. Corto minha linha aqui, ó. E aperto bem esse nozinho. Depois a gente pode dar até, para ficar mais firme, um nozinho de uma com a outra. Bom, aqui, ó, está as minhas 60 correntinhas. Venho desse outro lado aqui, em cima também das correntinhas que a gente termina aqui, ó. Vou introduzir minha agulha, vou puxar aqui, vou fazer um nozinho bem apertado. E aqui, ó, vou introduzir novamente a agulha, vou puxar e vou fazer também 60 correntinhas. Eu vou fazer aqui, aí depois eu volto com vocês. Fiz as minhas 60 correntinhas, agora eu venho aqui, ó, na parte da frente, em cima das três correntinhas que nós fizemos, para começar, introduzo minha agulha, puxo, fecho com baixíssimo, corto a linha aqui e dou um nozinho. Agora, gente, desculpa aí, gente, o barulho dos rojões, mas é que tem um candidato, meu vizinho aqui, que ganhou como vereador. Então, aqui, gente, agora, o ideal é vocês provarem, tá? Pra ver se tá legal. Isso aqui tem que ficar bem justinho em você, bem justinho mesmo, bem difícil de entrar. Se ficou meio largo, vocês desmancham isso aqui e diminuem um pouquinho de correntinhas aqui do lado, tá? Porque o maiô largo fica horroroso. Então, vocês provam, se ficou bom, vocês continuem com esse número de correntinhas, caso contrário, vocês diminuam, tá bom? Eu vou provar em mim aí, depois eu volto com vocês. Bom, gente, feito essas emendas da parte da frente com a parte de trás, o que que a gente vai fazer agora? Nós vamos pegar a nossa linha, nós vamos colocar ela aqui nesse primeiro pontinho aqui, vou puxar e vou dar um nozinho. E aqui, gente, agora a gente já puxa todos esses fios aqui pra fazer um acabamento já nos pontos com eles, pra não ficar aparecendo. Aqui introduzo minha agulha, puxo, subo três correntinhas, e pra cada pontinho aqui, ó, de base, a gente vai pôr um pontinho alto, tá? Ó.
nesse primeiro, nesse segundo, no terceiro, não esquecendo de nenhum. E assim, nós vamos circular a volta toda de pontos altos. E nas correntinhas, gente, eu vou voltar, mas nas correntinhas também a gente faz um pontinho alto para cada correntinha, mas eu vou voltar a ensinar vocês. Bom, gente, cheguei aqui, ó. Não posso esquecer dessa última, desse último pontinho aqui de fazer também, tá? Que a gente faz os dois pontinhos juntos. Agora aqui, gente, olha, para cada correntinha aqui, não pode perder nenhuma, tá? Nós vamos fazer um pontinho alto, ó. Tá vendo? É ponto alto em cima de correntinha. Tá? E a gente vai fazer isso daí por toda a volta desse lado. Nós vamos seguir o ponto alto aqui na frente e vamos chegar até aqui e unir. A hora que eu chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Porque aqui acho que não tem necessidade de ficar ensinando, porque é ponto alto em cima de correntinha, ponto alto em cima de ponto alto. Então, eu vou fazer o meu aqui. Aí, depois, eu volto com vocês, tá bom? Gente, olha, já circulei toda a minha volta. Cheguei aqui, ó. Faço meu último pontinho. Não pode esquecer nenhum pontinho. E o número de pontinhos altos que tem aqui de um lado das correntinhas tem que ter exatamente igual do outro. Venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha contadas, de baixo para cima, subo e fecho com um baixíssimo. Subo três correntinhas aqui. E também nessa carreira eu vou trabalhar ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer até aqui, ó. Aí, eu volto com vocês, tá bom? Porque aqui nós vamos começar a fazer um pontinho diferente do que do ponto alto. Eu não vou fazer a volta toda, porque essa parte da frente aqui, a parte de trás, ela ainda está um pouco baixa. Então, se ficar muito aberto, não fica bacana, tá? Então, por enquanto, eu vou trabalhar só as laterais, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Gente, aqui, ó, tem que trabalhar até o último pontinho aqui, que faz parte da frente, tá? Agora, aqui, ó, que começa os pontos altos da correntinha, a gente vai fazer o seguinte... A gente vai introduzir a agulha aqui, ó, no primeiro pontinho, sem laçadinha, sem nada, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos, um para cada ponto alto da carreira de baixo, tá? Nós vamos fazer sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7 correntinhas, aí eu pulo 1, 2, 3, 4, 5. No sexto pontinho da carreira de baixo, que a gente pulou, eu faço um ponto baixo, aí eu faço o segundo ponto baixo, faço o terceiro ponto baixo, sempre um para cada ponto alto da carreira de baixo. 3, 4, 5. Seis pontos baixos, um para cada ponto alto da carreira de baixo. Faço sete correntinhas. Aí, eu pulo. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto, eu faço de novo seis pontos baixos, um para cada ponto alto. Um, dois,
três, quatro, cinco e seis. Faço novamente sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Essas correntinhas aqui, gente, eu tô apertando bem, tá? Pra não ficar muito aberto aqui pra mim. Eu não gosto muito, eu acho que fica bonito, mas não pra mim. Então, aqui eu coloco, pulo uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta correntinha, novamente, eu coloco um ponto baixo para cada ponto alto da carreira de baixo, totalizando seis pontos baixos. Vamos ver aqui quantos que eu fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, falta mais um. Sete correntinhas. Novamente, pulo um, dois, três, quatro, cinco. No sexto pontinho, eu coloco novamente cinco pontos baixos, um para cada ponto alto da carreira de baixo. Três, quatro, cinco e seis. Olha, gente, deu certinho. O ideal é que vocês façam aqui, ó, as correntinhas de 10 em 10, que nem aqui eu coloquei 60, tá? Então, o ideal é que vocês coloquem de 10 em 10 correntinhas para totalizar aquele número que eu passei para vocês. Aí, dá certinho para fazer esse desenhinho aqui, ó. Eu tô no último pontinho aqui, ó, tá vendo? Das correntinhas no último ponto alto e deu certinho a minha, o meu espaço aqui para trabalhar o ponto que eu vou querer. Continuo agora aqui, ó, laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho, um pontinho alto. Próximo pontinho, um pontinho alto e um pontinho alto para cada pontinho da carreira de base. Vou caminhar até aqui, até esse meu último ponto, que é o ponto que faz parte da calcinha da frente, da parte da frente da calcinha e não das correntinhas que nós fizemos. A partir aqui do primeiro ponto das correntinhas, eu faço igual ao que eu fiz o outro. Eu vou terminar o meu aqui, aí eu volto com vocês novamente daqui a pouquinho. Gente, o pontinho que eu vou trabalhar é esse pontinho aqui, ó. Vou passar o esqueminha pra vocês que eu esqueci. Vai ser mais ou menos isso daqui que eu vou tentar fazer na lateral. Gente, ó, cheguei aqui, tá vendo? Esse pontinho alto aqui faz parte da parte da calcinha que nós fizemos antes de fazer as laterais, tá? Ó. Agora, aqui nas correntinhas, no ponto alto que eu comecei as correntinhas, que eu começo o ponto baixo. Então, faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, pulo um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, eu faço novamente os seis pontos baixos, tá bom? Eu só voltei para mostrar os dois lados, para não ficar nenhuma dúvida. Gente, olha, terminei aqui meus seis pontinhos baixos. Venho aqui, eu conto uma, duas, na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, eu fecho com um baixíssimo. Aqui, olha, eu fiquei com uma, duas, três, quatro argolinhas na lateral e aqui também, uma, duas, três, quatro argolinhas. Aqui, levanto meus três pontinhos altos e um pontinho alto para cada ponto alto da base. Vou fazer até chegar aqui onde eu comecei o meu trabalhinho da lateral e volto com vocês. Bom, gente, aqui, ó, cheguei novamente nos meus pontinhos baixos, faço
um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos. No terceiro aqui, ó, eu faço assim, eu subo três correntinhas, volto aqui, ó, faço um picô, volto aqui e faço mais três pontos baixos, ó. Um, dois e três. Laçadinha na agulha aqui, deixa eu ver quantos pontinhos altos eu coloco. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Laçadinha na agulha, dentro da argolinha eu coloco cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Subo três correntinhas. Volto aqui, ó, nas duas correntinhas para trás, faço outro picôzinho, laçadinha na agulha e coloco mais cinco pontos altos. Um, deixa eu só contar aqui certinho, gente. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro e cinco, tá? Agora, aqui, ó, eu venho bem aqui no meio dos pontinhos, vou introduzir minha agulha e faço isso aqui. Aqui, só que a gente fez isso aqui, tá? Agora, aqui a gente faz um, dois, três, três correntinhas, volto nas duas correntinhas aqui, faço um picôzinho. Venho no próximo aqui, ó, faço um pontinho baixo, laçadinha na agulha e vou aqui de novo colocar cinco pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, subo três correntinhas para fazer o picô, volto nesses dois aqui, faço um picô, laçadinha na agulha e coloco mais cinco pontos altos, um, dois, três, quatro e cinco. Ó, aí eu venho aqui bem no meio novamente, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, volto nas duas correntinhas aqui, faço um picô, venho aqui no próximo, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos dentro da laçadinha. Três correntinhas, volto aqui, ó, nessas duas, faço um picô. Laçadinha na agulha, mais cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Venho aqui no meio. Faço um ponto baixo, três correntinhas, volto nessas duas aqui, faço um ponto baixo, vou no próximo ponto e faço mais um ponto baixo. Laçadinha na agulha, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Três correntinhas. Volto aqui nas duas, faço um picô, laçadinha na agulha, cinco correntinhas, um, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Novamente aqui, gente, a gente vai fazer como nós começamos aqui. Pontinho alto, pontinho baixo, faço um, dois, três, três correntinhas, faço um picôzinho e venho caminhando aqui, ó. Tá? Então, nós vamos fazer isso aqui. Laçadinha na agulha, venho aqui e vou seguir
ponto alto em cima de ponto alto. Aí eu faço do outro lado igual e volto com vocês. Gente, ó, tô terminando aqui. Ó, fiz até o meu último pontinho, vem aqui, conto uma, duas, três, na terceira correntinha, fecho com baixíssimo. Três correntinhas, pontinho alto em cima de pontinho alto. Até chegar lá no próximo, no desenho da lateral da calcinha. Vou fazer o meu aqui. Bom, gente, olha, fiz aqui minha carreira de ponto alto. Agora, aqui nesse comecinho, olha, eu faço só duas correntinhas, tá? E aqui em cima do picô, eu dou uma voltinha só na agulha. Vou entrar aqui dentro do picô e aqui eu vou fazer um ponto alto alongado. O que que é isso? Olha, eu puxo duas, eu puxo uma e puxo duas. Agora, eu faço quatro correntinhas. Laçadinha na agulha, não dou não, mentira. Venho aqui, ó, em cima do picôzinho, vou introduzir minha agulha e aqui eu faço um ponto baixo. Faço quatro correntinhas novamente. De novo aqui, olha, nesse picôzinho que fica embaixo, eu faço assim, ó, uma laçada. Venho aqui, ó, puxo duas, fico com duas. Puxo uma e puxo duas. Assim eu faço o ponto alto alongado. Quatro correntinhas, venho aqui no picôzinho novamente e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, laçadinha na agulha que eu faço ponto alto alongado. Quatro correntinhas, venho aqui e faço um ponto baixo normal. E olha como que vai ficando. Quatro correntinhas, e aqui eu vou fazer mais um ponto alto alongado. Puxo duas, puxo uma e puxo duas. Quatro, venho aqui e faço um pontinho baixo. Quatro correntinhas, venho aqui, ó, e faço um ponto alto alongado. Puxo duas, puxo uma e puxo duas. Agora, aqui, ó, eu tô terminando a... Tô terminando nada, gente. Faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto aqui, eu continuo agora aqui fazendo uma carreirinha de ponto alto. Olha como que vai ficando aqui. Fica bem bacana esse ponto, gente. Então, aqui agora, até o outro lado lá, é ponto alto em cima de ponto alto. Tá? Eu vou fazer a minha aqui e aí depois eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, no outro lado, faço a mesma coisa. Duas correntinhas, laçadinha na agulha. Faço aqui um ponto alongado, um ponto alto alongado. Quatro agora, correntinhas. Venho aqui, ó, faço um pontinho baixo. Quatro correntinhas. De novo, nesse picôzinho que está para baixo, eu faço um ponto alto alongado. Quatro correntinhas. Venho nesse picôzinho mais para cima, introduzo a agulha e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Um pontinho alto alongado. Tiro duas, tiro uma e tiro duas. Quatro correntinhas. Venho aqui nesse e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, laçadinha na agulha aqui novamente, um ponto alto alongado. Aqui,
um ponto baixo, quatro correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, faço um ponto alto alongado. Termino aqui como eu comecei aqui, com duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, conto uma, duas, três, na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, encerro a minha carreira. Subo três correntinhas, e aqui é normal, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer até chegar lá no ponto fantasia novamente, e depois eu volto com vocês. Bom, gente, terminei a minha carreirinha de pontinhos altos. Agora, aqui, eu fiz quatro correntinhas. Quatro correntinhas, eu venho aqui e conto assim, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta correntinha, eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer seis pontos baixos, olha. Um, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Como a gente fez aqui embaixo, ó. Agora, nós vamos fazer aqui em cima. Agora, aqui, eu faço sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Novamente, eu pulo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta correntinha, eu venho aqui, introduzo minha agulha e vou fazer seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Aqui eu faço novamente uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Aí eu pulo aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta correntinha, eu faço um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? E assim eu vou fazendo por toda a minha volta. Comecei aqui com quatro correntinhas, fiz os pontinhos baixos, sete correntinhas, seis pontinhos baixos, sete correntinhas, seis pontinhos baixos, e agora eu vou continuando a fazer, tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Aqui no finalzinho, eu faço quatro correntinhas também, laçadinha na agulha, pontinho alto agora, em cima de pontinho alto. Olha, gente, como que vai ficando. Depois aqui, nós vamos fazer de novo esse mesmo trabalho. Então, o nosso ponto fantasia é isso aqui, ó, tá? E agora, eu vou continuar aqui e eu volto com vocês do outro lado lá. Aqui, novamente, faço quatro correntinhas, pulo aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco, no sexto aqui, eu começo a fazer os pontinhos baixos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis.
agora são 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Pulo 1, 2, 3, 4, 5. No sexto, eu começo de novo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 7 correntinhas. Pulo aqui novamente. 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta correntinha, faço de novo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Gente, não pode perder nenhuma correntinha aqui, tá? Novamente, 7 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Conto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta correntinha aqui, ó, eu começo a fazer novamente. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 7 correntinhas. Aqui não é 7, não, aqui é 4 correntinhas, tá, gente? Que eu tô acabando, ó. Venho aqui, conto 1, 2, 3, na terceira correntinha, fecho com baixíssimo. Tá? Então, nessa carreirinha, nós vamos ficar, na realidade, com 3 desenhos e metade aqui dos lados, tá? Então, vamos continuar aqui, ó, subo 3 correntinhas, pontinho alto em cima de pontinho alto, até chegar lá do outro lado. Aí, eu volto com vocês para fazer a próxima carreira. Bom, gente, ó, agora aqui, fazendo o último. Agora, aqui dentro do espacinho de 4 correntinhas, nós vamos colocar 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Agora, eu venho aqui, ó, bem no meio, vou introduzir minha agulha e faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, volto aqui, faço um picô, venho aqui na próxima e faço um ponto baixo. Já laço a minha agulha e venho aqui e já coloco aqui, ó, 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Subo 3 correntinhas, vou fazer um picôzinho. Laçadinha na agulha, volto aqui mais 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui bem no meio, vou introduzir minha agulha. Faço 3 correntinhas, volto, faço um picôzinho, volto aqui no próximo pontinho, faço um pontinho baixo, laçadinha na agulha. 1, 2, 3, 4 e 5. 3 correntinhas, volto aqui, ó. Faço um ponto baixo, faço um picôzinho. E aqui eu faço mais 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4
4 e 5. Olha como que vai ficando lindo o desenho. Eu venho aqui, ó, bem no meio, faço um ponto baixo, subo 3 correntinhas, volto nessas duas, faço um picô, venho aqui na próxima, faço um pontinho baixo, laçadinha na agulha novamente. 1, 2, 3, 4, 5. Um picôzinho. Volto. Opa, o que eu fiz aqui? Não tá certo, desculpa. É que é de noite já, gente, o sono já tá batendo, desculpa. 1, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui no meinho, faço um ponto baixo, 3 correntinhas, um picôzinho, volto no próximo aqui, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, e aqui na última, nas 4 correntinhas, 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. E agora um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira. Olha como que vai ficando o nosso desenho. Lindo, né, gente? Eu vou fazer toda a volta lá, depois eu volto com vocês. Tô chegando aqui do outro lado, ó, terminando os últimos pontinhos. Fiz um ponto alto. Aqui tem as 4 correntinhas, eu coloco 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui, ó, no meinho, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, 3 correntinhas, volto, faço um picô, volto aqui no outro e faço um pontinho baixo. Laçadinha na agulha. 5 pontos altos. Três correntinhas. Volto, faço um picô. Laçadinha na agulha, mais 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Gente, olha que lindo que vai ficando. E o lado de cá que eu tô fazendo. Muito bonito, né? Tomara que fique bonito, né, gente? Porque eu tô fazendo aqui, como eu falei pra vocês, eu vou montando as coisas da minha cabeça. Dou uma pesquisada numa coisa, dou uma pesquisada na outra. Tem alguma coisa já bolada na minha cabeça. Aí eu tento pôr em prática. E como eu ponho em prática junto com vocês, eu também às vezes não sei se vai dar certo ou não. Torcendo para que fique lindo, né? 3 correntinhas, volto, faço um picô, laçadinha na agulha, volto na mesma, no mesmo espaço de 7 correntinhas e coloco 5 pontos altos. Venho aqui no meio, faço um ponto baixo, 3 correntinhas. Um picôzinho. Venho aqui no próximo, faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, já vou pro espaço de 7 correntinhas.
coloco 5 pontos altos. Três correntinhas, volto aqui nas duas, faço um picô, laçadinha na agulha, mais 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Venho aqui no meio, introduzo a agulha, faço um ponto baixo, três correntinhas, volto aqui, ó. Faço picô, venho no próximo ponto, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, agora aqui eu coloco 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha de baixo para cima, fecho a minha carreira com um baixíssimo. Próxima carreira aqui, subo três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo e faço um ponto alto, um pontinho alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Eu vou fazer até chegar lá na outra lateral. E eu volto com vocês para explicar mais essa carreira e depois a sua repetição. Bom, gente, olha, cheguei aqui até o último ponto da parte de trás da calcinha, que já são 5 pontos do ponto fantasia. Bom, gente, cheguei aqui, né? Fiz o último pontinho. O que que eu faço aqui? Eu faço quatro correntinhas, laçadinha na agulha, vou pular todos esses pontos aqui, venho aqui, ó, no meu primeiro picozinho, introduzo a agulha, aqui eu vou fazer um ponto alto alongado, ó, tirei duas, tiro uma e tiro duas. Faço quatro correntinhas, venho em cima desse outro picozinho aqui, ó, faço um ponto baixo. Essa carreira aqui, a gente já tá preparando ela para começar a próxima, tá bom? Então, aqui, praticamente, estamos finalizando a segunda carreira aqui do ponto fantasia, né? Então, a gente faz uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui, nesse picôzinho de baixo, eu dou a laçadinha na agulha, introduzo a agulha aqui no meinho dele, faço um ponto alto alongado. Quatro correntinhas. Agora, eu venho nesse outro que fica no joguinho aqui de 5 pontos altos, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, venho no picôzinho que tá aqui embaixo, faço, introduzo a agulha nele e faço um ponto alto alongado. Quatro correntinhas. Venho no picôzinho aqui, ó, e aqui eu faço um pontinho baixo. Quatro correntinhas. Laçadinha na agulha, venho nesse picôzinho aqui, faço um ponto alto alongado. Quatro correntinhas. Vou pular aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco, no meu sexto ponto, que é o que eu começo a fazer a parte de trás, eu começo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Tá bom? E assim vai ficando o nosso ponto. Eu achei um ponto muito bonito. É um pouquinho complicado, mas ele fica muito bonito, né, gente? E aqui, ó, logo a gente já vai começar a fazer a divisão das costas aqui, para começar a levantar o decote do maiô. Tá? Olha que lindo!
Gente, quem ainda não é inscrito no meu canal, mais uma vez eu peço a ajuda de vocês, meus amigos, minhas amigas. Se inscrevam aí no canal. Deixe um like aí para mim, ó, é um joinha. Compartilhe com os amigos nas suas redes sociais e ative, não esquece de ativar o sininho lá. Quando você aperta em cima do sininho, aparece três opções. Aí você aperta em todas. Assim, quando eu postar nova videoaula, o YouTube avisa vocês, ou quando eu estiver fazendo alguma live, alguma coisa assim, vocês já são avisados pelo próprio YouTube, tá bom? Então vamos lá, vou continuar a minha aqui, depois eu volto. Fazendo aqui o outro lado, ó. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, meus cinco pontos altos. Aqui eu faço quatro correntinhas, dou a laçadinha na agulha, venho nesse picôzinho da parte de baixo. Faço um ponto alto alongado, quatro correntinhas, venho aqui no próximo picozinho, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo, quatro correntinhas, venho aqui, ó, laçadinha na agulha, venho no picozinho da parte de baixo, faço um ponto alto alongado, quatro correntinhas. Venho aqui no picozinho mais alto, faço um ponto baixo. Aqui é o meu pontinho alto alongado. Quatro correntinhas. Meu pontinho alto alongado, quatro correntinhas, e aqui, gente, eu finalizo a minha carreira contando um, dois, três, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, eu termino com um baixíssimo. Olha que linda que tá ficando. Ficou muito show esse ponto, né? Então, agora eu vou dar uma provadinha para ver se a altura tá boa para já começar a fazer. Aqui, olha, gente, a gente vai começar a fazer um decote V, um U, né? Tentar fazer um U, ou eu vou fazer meio quadradinho, ainda não sei. E eu vou experimentar para ver em mim, como que tá ficando, se a altura já tá boa pra gente começar a fazer as divisões do decote, e depois eu volto com vocês, tá bom? Eu vou começar a subir o decote das costas, tá? Então, o que que eu fiz aqui? Eu peguei o número de pontos que eu tenho aqui, nessa parte de pontos altos, dividi ao meio, tirei 10 pontos para cá, 10 pontos para cá. Eu acabei aqui a minha carreira. Então, aqui, gente, eu vou cortar a minha linha, porque agora nós vamos trabalhar em carreiras de ida e volta, tá? Então, aqui, ó, eu dou o meu nozinho e depois eu vou prendendo a linha aqui. Tá? Então, agora a gente vai pegar, nós vamos começar a trabalhar desse lado aqui. Então, aqui, ó, tem, vamos contar, 2, 4, 6, 8, 10. Eu coloquei aqui no meio, e aqui também, ó, 2, 4, 6, 8, 10, e coloquei aqui no meio. Então, eu vou começar a trabalhar no primeiro aqui, ó, após a marcaçãozinha. Vou introduzir minha agulhinha aqui, vou puxar minha linha. E agora, gente, nós vamos trabalhar em carreiras de ida e volta,
fazendo a mesma coisa, só que no começo de cada das próximas carreiras, a gente vai fazer algumas diminuições, que é pro decote, dando um leve arredondado, tá? É difícil fazer o arredondado, mas a gente vai tentar. Então, aqui, ó, introduzi minha agulha, puxo, faço uma, duas, três. E agora, eu vou fazendo normalmente até chegar lá do outro lado, tá? Ponto alto em cima de ponto alto. Essa parte aqui eu não vou trabalhar todinha, essa parte vai ser uma abertura que vai ficar aqui. E eu volto com vocês na hora que eu tiver ali no desenho. Gente, agora aqui o comecinho, ó, vai ser a repetição da quase dessa primeira carreira. Aqui a gente vai fazer três pontinhos baixos para começar esse cantinho, tá? Um, dois, três. Nós vamos fazer as sete correntinhas. Vamos pular aqui um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, a gente coloca a agulha e faz seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. E seis, tá? Agora, o próximo desenho vai ficar na direção desse daqui. Então, a gente faz agora novamente sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Nós vamos pular aqui um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, a gente vai de novo fazer. Essa marcaçãozinha aqui não é nada, gente, eu só marquei o meu canto. De novo, uma, duas, três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Sete correntinhas. Vamos pular aqui, olha, uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, a gente faz de novo os seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Tá bom, gente? Então, a gente vai fazer isso aqui de novo na volta toda. E a hora que eu chegar aqui, ó, nessa marcação, eu volto com vocês, tá bom? E aqui no canto de cá, a gente acaba também com três pontos baixos, tá? Ó, fiz um, dois, três. Laçadinha na agulha e aqui, ó, normal. Ponto alto em cima de ponto alto. Tá bom? Ó. Nesse, nós vamos ficar com quatro desenhos também, como esse de baixo, o próximo com três, e assim a gente vai fazendo. Bom, gente, olha, trabalhei aqui até o pontinho antes aqui da marcação, ó, tá vendo? Deu o mesmo número de pontos altos que deu aqui, tem que dar aqui também, tá? E agora, o que que eu faço aqui, ó? Eu vou virar o meu trabalho, não vou fazer agora nenhuma correntinha. Vou vir aqui, ó, neste próximo ponto. Esse aqui é o meu primeiro ponto, eu venho aqui no segundo ponto, faço um baixíssimo, subo três correntinhas e vou trabalhar agora ponto alto em cima de ponto alto. Então, aqui, ó, eu já fiz uma diminuição. Eu vou fazer toda a minha volta aqui, aí eu volto com vocês a hora que eu tiver desse lado aqui.
Gente, fiz aquela primeira carreira aqui, entrando com diminuição. Aqui, olha, são os três pontinhos baixos que eu fiz. Eu faço um pontinho baixo, venho no segundo, faço um pontinho baixo, subo três correntinhas. Volto aqui, ó, nas duas correntinhas que tem, faço um picô, venho pro próximo ponto e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, aqui eu vou colocar cinco pontos altos. Três correntinhas, volto aqui nas duas e faço um picô também para separar um joguinho do outro aqui, ó. No mesmo lugar, volto e coloco cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Tá? Venho aqui, ó, bem no meinho. Aqui a gente tem seis, né, ó, gente? Então, eu pulo a primeira, a segunda, venho na terceira, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, volto aqui nas duas perninhas, faço um picô, volto aqui na próxima e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, cinco pontos altos. Subo três correntinhas, volto aqui nas duas, faço um picô, laçadinha na agulha, volto e faço mais cinco pontos altos. Gente, se vocês quiserem fazer também um outro ponto aqui trabalhado, um outro ponto fantasia, também pode, viu? Não precisa ser necessariamente isso aqui, pode fazer um outro mais fácil, que vocês acham que seja mais fácil para vocês. Aí vai da criatividade de cada pessoa, né? A gente aqui só dá uma sugestão. Aí vocês façam o jeito que vocês acharem mais fácil, apesar que esse bico aqui não é difícil. Mas aí vocês façam. Então, eu vou fazer agora aqui, que eu só voltei para explicar como que era, né? E olha que lindo que fica. Aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, ó, tô terminando aqui a minha carreira, tá? Comecei aqui, ó, dei toda a volta, e agora aqui eu tô chegando no finalzinho. Aqui nessa carreira, gente, o meu primeiro ponto foi as três correntinhas. Nessa carreira, eu não vou trabalhar ela. Como eu diminuí aqui, eu vou diminuir aqui também um ponto, tá? Então, eu paro nesse último ponto alto, não trabalho as correntinhas. Viro o meu trabalhinho. E aqui, ó, eu já vou pro segundo ponto, como eu fiz do outro lado, ó. Esse aqui é o último ponto que eu fiz, eu venho aqui no segundo ponto, puxo bem minha linha e já faço um baixíssimo. Subo três correntinhas e agora trabalho normalmente ponto alto em cima de ponto alto. Tá, ó. A gente vai fazendo as diminuições para dar uma abertura aqui. Terminei aqui, gente. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho nesse picô que tá mais baixo, faço um ponto alto alongado, quatro correntinhas. Não dou laçadinha nenhuma, venho nesse picô aqui do conjuntinho dos cinco pontos altos, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, laçadinha na agulha, agora eu venho nesse picô mais baixo e faço um ponto alto alongado. Quatro correntinhas,
venho aqui nesse picô mais alto e faço um ponto baixo, tá? Só voltei para mostrar para vocês. Bom, gente, ó, tô chegando aqui no final, trabalho meu último ponto alto. Aqui tem a correntinha, não trabalho a correntinha. Viro meu trabalhinho, faço a mesma coisa do outro lado, ó. Venho aqui no segundo ponto, introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Subo três e assim eu vou continuar, gente. Eu vou fazer essas diminuições até mais ou menos aqui, ó. 2, 4, 6, até sobrar mais ou menos uns 8 pontos aqui, ó, tá? Essa parte de trás aqui. Se eu ver que fica muito aberto, eu vou deixar 10, tá? E eu não sei ainda como que eu vou fazer aqui, mas eu vou fazer até aproximadamente faltando aqui uns 10 pontos ou 8, aí eu volto pra falar pra vocês quantos pontos, na realidade, eu parei de fazer as diminuições, tá bom? Por enquanto, é tudo igual, até restar mais ou menos uns 8 pontos aqui. Mas eu volto com vocês e olha como que tá ficando a parte de trás. Tá vendo? Aqui, ó, essa, a gente vai subir mais um pouco, abrir mais um pouquinho aqui, só pra fazer um, tipo um U, né, gente? E aí aqui a gente para de fazer as diminuições pra formar uma partinha aqui atrás, onde a gente vai amarrar a alcinha do maiô, tá bom? Então, eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, tô voltando aqui, porque eu falei pra vocês que eu ia fazer até chegar de 8 ou até 10 pontos aqui, tá? Só que eu esqueci de um porém. A partir daqui, já começa a subir a nossa cintura, sabe? A dar uma afuniladinha aqui, pra ele ficar mais coladinho no corpo. Então, nós vamos começar a fazer umas diminuições também aqui nesses pontos aqui. Aqui, olha, deixa eu tirar o fio aqui da frente. Aqui, ó, terminei a minha carreira, não fiz o último ponto. Viro. Vou aqui no segundo ponto. Introduzo minha agulha, puxo, faço um baixíssimo. Subo três correntinhas. E um ponto alto para cada ponto da carreira de baixo, da carreira anterior. Vamos fazer aqui inteirinha, até chegar aqui nos dois últimos pontinhos dos pontos altos. Gente, aqui, ó, tá faltando os últimos dois pontinhos altos aqui. O que que eu vou fazer? Laçadinha na agulha, eu venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto e não termino, fico com duas laçadinhas na agulha, dou uma laçadinha na agulha, volto aqui no último ponto, introduzo minha agulha, puxo dois, fico com três e puxo tudo. Eu vou fazer uma diminuição dessa aqui. A hora que eu começar aqui... A hora que eu estiver terminando aqui e a hora que eu estiver começando aqui. Eu vou fazer as minhas aqui, eu volto com vocês na próxima carreira de ponto alto, eu vou fazer o ponto fantasia aqui. Aí, eu volto com vocês na carreira de ponto alto para começar e vou ensinar a fazer a diminuição. A gente vai fazer uma carreira sim, uma carreira não, tá? Pra quem provou, tá muito largo, já pode começar a fazer em cada carreira uma diminuição, tá bom? Até vocês experimentarem e ver que tá fechando no, na cintura.
Gente, fiz aqui meus 5 pontos altos dentro da laçadinha, que faz parte do ponto fantasia. Laçadinha na agulha, venho aqui no primeiro pontinho, faço um ponto alto sem acabar. Laçadinha na agulha, venho no próximo, puxo duas, puxo tudo. Fiz uma diminuição aqui também. Continuo aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Ó, nem dá pra perceber. E assim, a gente vai dando uma afunilada na parte do... da cintura, né? Eu vou fazer aqui, a hora que eu chegar lá do outro lado, eu volto com vocês. Gente, tô chegando aqui do outro lado, tá? Faltando aqui, ó, dois pontinhos pra completar a minha carreira de ponto alto. Eu introduzo a agulha, puxo, puxo duas laçadinhas e fico com duas na agulha. Venho aqui, introduzo minha agulha no último ponto, puxo duas, fico com três, puxo tudo, tá? Então, assim, a gente vai fazer uma pequena diminuição de cada lado. Aqui eu faço os 5 pontos altos normais do ponto fantasia. Venho aqui no meinho, introduzo a agulha, faço um ponto baixo, subo 3 correntinhas, volto, faço um picô, venho aqui no próximo, faço um pontinho baixo. Laçadinha na agulha, e aqui são os 5 pontos altos. Gente, uma opção também para diminuir é vocês também, nessa parte aqui, ao invés de colocar aqui, a gente faz as 7 correntinhas para fazer esses pontos, vocês colocam 6 também, já dá mais, ajuda a apertar mais um pouco. Tá bom? Então, a hora que eu vim para outra parte aqui no comecinho também, eu faço aqui a diminuição, tá? Nos dois primeiros. E termino aqui normalmente. Eu vou continuar aqui. Aí, depois, aí sim, a hora que tiver faltando, que tiver com 8 pontinhos ali as costas, daí eu volto com vocês, tá bom? Gente, tá ficando muito bonito, viu? Não esperava que fosse ficar tão bonito assim. Olha as costas como que tá ficando. Bom, gente, ó, eu fiz as diminuições aqui, cheguei a 2, 4, 6, 7 pontos altos, tá? Agora, aqui, a gente não vai mais fazer nenhuma diminuição. Nós vamos agora continuar aqui, ponto alto em cima de ponto alto, tá? Aqui é o ponto baixo, né? Vou fazer aquele pontinho. Venho aqui e já faço 5 pontos altos. Agora, gente, a gente só vai fazer diminuição aqui na frente, ó, tá? Dos pontos, pra ele dar uma boa cinturada mesmo, porque depois aqui atrás, a gente vai passar o fio, né? Como que fala? Nossa, agora esqueci. Passar o cordãozinho, né? Que vai
sair da parte do busto, né? Vai cruzar atrás e nós vamos talvez cruzar atrás ainda também, não sei, pela parte toda aí das costas, não sei ainda como eu vou fazer, tá bom? Então, eu vou fazer essa parte aqui, ó. Subo as três correntinhas, faço picô, fecho, laçadinha na agulha que já venha no próximo. Aí, gente, agora a gente já vai fazer as diminuições aqui, como eu já falei, tá bom? Nesse daqui ainda a gente faz, tá? Que é essa carreira toda, eu venho fazer com vocês aqui. Aí faço a próxima, que aí vai continuar até debaixo do braço. A gente vai fazer mais ou menos ele assim, à medida, até aonde começa o nosso sutiã, a parte de baixo do nosso sutiã. É até ali que a gente vai fazer. Aí eu vou fazer a parte do busto. E aí, a gente volta para fazer unir, né? Uma parte na outra. E aí, eu volto com vocês para ensinar a colocar esse busto, a parte de trás e tudo mais. Tá bom? Eu vou terminar essa partinha aqui e já volto já já com vocês. Bom, gente, essa parte de trás é a última carreira que eu vou fazer a diminuição, ó. Fiz essa diminuição aqui. E vou trabalhar até o último ponto alto. E não vou trabalhar a correntinha como eu fiz em todas, tá? Aqui é meu ponto alto, último, e aqui é a correntinha. A correntinha eu não vou trabalhar, eu vou virar o trabalhinho agora. Eu vou. Peraí, deixa eu ver. Dois, quatro, seis, sete pontos, tá certinho. Sete. Agora, gente, é só fazer assim: olha, eu vou subir três correntinhas, vou virar o trabalhinho. E agora, nessa parte de trás aqui, vai ser sempre assim. Um ponto alto em cima de cada ponto alto. Não vou mais fazer diminuição, tá? A única diminuição que eu vou fazer, dois, quatro, seis, mais um, sete. Aí, vocês veem a largura que vocês gostam também, né? Porque aqui, ó, a partir da onde eu comecei a fazer a diminuição, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras com oito carreiras, na realidade, com diminuição. Aí eu parei e agora eu vou fazer tudo normal. Então, agora aqui eu sigo normal, ó. Que é o ponto alto alongado. Quatro correntinhas. Venho aqui, ó, no picôzinho, introduzo a agulha. Agora que é tudo normal. Eu só voltei para mostrar para vocês, ó. Como que tá ficando a parte das costas. Tô terminando aqui a minha parte do maiô,
que vai até mais ou menos a altura de onde começa o meu sutiã. Não é embaixo do braço, tá? Assim, bem embaixo do braço. É na onde fica a parte do elástico do seu sutiã, da parte de baixo. Então, aqui, ó. Contando. Não dessa carreira aqui, ó, que é onde a gente fez as correntinhas para começar a calcinha. Eu vou contar a partir da de cima. O meu deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 carreiras. Eu terminei, gente, nessa carreirinha aqui, ó, porque ela nivela os pontos, tá? Então, eu acabei nessa daqui, vim aqui, encerrei minha carreirinha, dei o meu nozinho. Aí, o que que eu fiz? Para centralizar direitinho, eu contei o número de pontos altos que eu tinha daqui, aqui, ó, até onde eu comecei a fazer as correntinhas. Marquei o meio, subi aqui em cima, contei o que sobrou aqui de pontos altos, marquei o meio, deu certinho, tá? Porque aqui, como eu ensinei vocês, ó, eu fiz umas diminuições, tá vendo? Eu fiz fiz em todas as carreiras. Ó, então, ele diminuiu bastante aqui. Medi o meio aqui, provei em mim, medi aqui, ó, até onde fica mais ou menos a costura do meu sutiã, que é aquela costurinha do meio que fica embaixo do braço, que une a parte de trás com a parte da frente, deu mais ou menos aqui, ó. Então, eu já fiz as minhas marcações. Agora, o que que a gente vai fazer? Nós vamos começar a trabalhar a parte do bojo aqui, tá? Nós vamos começar a subir a parte do bojo. Então, vamos lá, nós vamos começar a fazer. Gente, voltando aqui, ó, eu fiz a parte quase inteira do maiô e sobrou isso aqui, ó. Nós vamos, se for nesse tamanho maior, vai precisar de dois novelos, tá? Um não dá pra fazer. Se for um bem menor, talvez um dê. Mas um só pra fazer ele todo não vai dar, não, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou introduzir a minha agulhinha aqui, onde eu pus minha marcação. Vou puxar. Vou fazer um nozinho. Vou deixar minha agulhinha aqui já. E vou fazer mais um nozinho. E aqui, gente, nada mais eu vou fazer do que... Vou subir, já posso tirar isso aqui para não atrapalhar. Vou subir três correntinhas e vou fazer aqui um ponto alto para cada correntinha. Aqui no caso, eu acho que eu vou colocar três pontos altos ou quatro. Não, acho que vai ficar muito. Vou colocar três, vamos ver. Venho em cima aqui do picô, faço um ponto alto. Aqui, quatro correntinhas. Faço mais três pontos altos. Venho em cima aqui, ó, de novo, do ponto alto alongado, faço um ponto alto. Vamos ver, gente, se não vai ficar muito espaçado, tá? Um, dois e três. Vou fazer um aqui em cima do picô. Faço aqui novamente. Um,
dois e três. Vamos ver aqui, vamos dar uma esticadinha. Ficou muito separadinho, né? O que que eu vou fazer? Eu vou desmanchar. Vou desmanchar esse nozinho aqui. E vou pôr a minha linha mais pra cá. Daí, mesmo que fica com bastante ponto, então vamos lá. Em vez de começar aqui nesse ponto alto alongado, eu vou colocar aqui no meio, ó. Gente, a gente vai tá fazendo juntas aqui, tá? Nem sei o que que vai ser esse resultado aqui, vamos ver. Até agora eu tô gostando. Aperto bem meu nozinho, do outro nozinho, e agora aqui a gente vai fazer assim, ó, uma, duas, três, eu vou pegar em cima da correntinha, tá? Pra ser mais fácil e não ficar muito separado um do outro, um ponto do outro. Ó, vem aqui. Eu ia fazer, não ia pegar nas correntinhas, porque achei que era mais fácil, né? Mas eu acho que assim, ó, fica mais bonito o acabamento. Bom, gente, agora eu vou fazer um pontinho alto para cada correntinha aqui, até chegar nesse pontinho aqui, ó, tá? Aí eu volto com vocês. Aqui não tem segredo, ó. Eu peguei nas correntinhas, achei que ficou mais bonito. A gente quer facilitar a coisa, mas tem hora que não fica legal, né, gente? Vamos fazer com que fica bonito mesmo. Bom, gente, cheguei aqui, ó. Aqui é o pontinho meu da marcação. Vou fazer um pontinho alto. Dentro dele também, tá? Subo três correntinhas. Vou virar o meu trabalhinho. E essa carreira vai ser sem diminuição, tá? A gente vai fazer um pontinho alto para cada ponto alto da carreira de base. Tá? Eu vou fazer a minha aqui e já volto com vocês. Tô terminando a minha carreirinha aqui, ó. Meu último pontinho vai em cima das três correntinhas que eu comecei. Subo três correntinhas novamente, e essa carreirinha vai ser também igual, gente, sem nenhuma diminuição, sem nada. Então, eu vou fazer três carreiras de pontos altos. Sem nenhuma diminuição. A partir da quarta carreira, nós vamos começar a fazer as diminuições para ir formando o bojo, tá? Eu vou fazer a minha aqui e já volto com vocês. Bom, gente, ó, fiz aqui as minhas três carreirinhas pro busto, né, de pontos altos. Agora, aqui, eu medi o meio, eu contei quantos pontos eu tinha aqui, eu tenho 36 pontos. Bem aqui no meio, ó, entre um ponto e outro, eu coloquei uma marcação. Ficou 18 pontos para um lado e 18 pontos para o outro. Agora, a gente vai começar a fazer as diminuições para o bojo. Então, eu subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho, e aqui a gente vai pôr um ponto alto em cima de ponto alto, até chegar ali perto da marcação. A
hora que eu chegar perto da marcação, eu volto com vocês. Cheguei aqui, ó, no pontinho anterior à marcação, faço um ponto alto inacabado. Laçadinha na agulha, pula a marcação, venho aqui no próximo, ó, puxo duas. Vou ficar com três, puxo tudo. Aqui eu já fiz uma diminuição. E agora, continuo, ponto alto, em cima de ponto alto, até lá o final, tá bom? Ó, aí depois eu volto com vocês para fazer a próxima carreira. Eu vou terminar essa, vou voltar até aqui pertinho da diminuição, e aí a gente volta, eu volto a mostrar para vocês. Cheguei aqui, ó. Aqui tá minha diminuição. Faço aqui o ponto alto sem acabar, ó. Tá? Laçadinha na agulha, pulo esse pontinho que eu fiz a diminuição, vou no próximo. Puxo, fico com três e puxo tudo. Já fiz a outra diminuição. Então, agora, aqui, ó, a gente já não tem mais 18 pontos nessa carreira de cada lado. Nós vamos ficar com 17 pontos. E cada carreira, seja ela no direito, no avesso, a gente vai fazer essa diminuição. Tá? Aí, ó, ela já vai formando o bojo, tá vendo? Já vai dando o formatinho do bojo. E depois aqui também eu vou colocar o bojo. Tá? Eu vou fazer a próxima carreira aqui, vou vir a hora que eu tiver aqui para fazer a diminuição, eu volto com vocês. Cheguei aqui até o pontinho antes da diminuição, introduzo minha agulha, puxo, faço um ponto alto sem acabar, laçadinha na agulha, pulo a diminuição, venho no próximo, puxo tudo, fiz mais uma diminuição. E assim, gente, eu vou fazer até formar o meu bico, lá em cima, até formar, eu acho que termina mais ou menos com uns três pontinhos ou dois. Eu vou fazer isso daqui, aí a hora que eu tiver terminado todo esse bojo, eu volto com vocês, tá bom? Olha, já vai dando formatinho, tá vendo? Já vai ficando com um biquinho aqui. Bom, gente, acabei aqui, ó, termino aqui com quatro pontos, tá? Agora, daqui eu já vou subir a alcinha. Eu faço três correntinhas, viro, laçadinha na agulha, eu venho aqui, ó, em cima da correntinha e vou fazer um vizinho. Subo três correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha, eu venho aqui dentro mesmo da argolinha... E faço outro ponto alto. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho dentro da argolinha e faço outro ponto alto. Três correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha. E assim, gente, eu vou fazer uma alça, olha que linda que fica. Que dê pra cruzar atrás e... Talvez cruzar atrás, assim, na parte das costas, não só no ombro, como nas costas. Então, eu vou fazer a minha aqui. Aí, eu volto depois com vocês. E eu deixo sem, assim, com a linha sem acabar. Daí, depois eu provo e vejo como que ficou. Aí, se precisar diminuir, eu diminuo. Se precisar aumentar, eu emendo a linha e faço mais, tá? Então, eu vou fazer aqui essa minha alcinha e depois eu volto para fazer com vocês o outro bojo. É igual a esse, sabe, gente? Mas eu vou fazer o comecinho dele, porque às vezes as pessoas ficam com dúvidas, né? Então, para que não fique nenhuma dúvida, eu volto para fazer pelo menos o comecinho do outro bojo.
Aí, deixa eu pôr aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Como que ficou, tá? Aqui, ó, eu tô com um bojo número 44, ó. Ele dá certinho aqui, tá vendo? Não, acho que não é esse que eu vou usar. Se eu achar branco, eu vou usar branco, porque eu acho que fica mais bonito, ó. Tá? Ainda não sei, porque eu quero fazer o forro dele branco também. Então, ó, tá vendo? Ele fica certinho, ó. Se vocês quiserem colocar um forro maior, vocês aumentam aqui um pouquinho os pontos, tá? Aumentam uns 3 pontos aqui. E coloca, mas eu acredito que até um 46D aqui, que eu não tenho nenhum para experimentar. Mas eu acho que até um 46, você dando uma esticadinha, ó, ele cabe. E tá vendo? Ó, tá sobrando bastante aqui. Até eu vou ver se eu acho o 46. E eu acho que como fica bonito, gente. Agora eu vou terminar a alcinha e depois eu venho fazer o outro lado. Bom, gente, olha, bojo pronto de um lado, tá? Não coloquei ainda, bojo aqui. Fiz aqui, ó, meus elos eu fiz com 60, com 100 elos, tá? E deixei aqui, ó, um bom pedaço de linha pra gente ver depois se precisa mais ou se precisa desmanchar e tal. Bom, aqui, gente... O bojo, nós começamos daqui, ó, debaixo do braço pra cá. Agora, pra ficar os pontos todos no mesmo... Do mesmo lado, nós vamos começar agora aqui do centro pra lá. Então, aqui eu já posso tirar essa marcaçãozinha. Eu vou introduzir minha agulha aqui, ó, no mesmo lugar que eu comecei essa... o bojo do lado de cá. Então, aqui, ó, a gente vai, vou introduzir minha agulha, vou dar um nozinho, bem firme, já vou segurar minha linha aqui pra arrematar, e aqui, gente, é a mesma coisa, vou subir 3 correntinhas aqui, ó, 1, 2, 3... E vou fazer 36 pontos altos, igual que eu fiz pro lado de cá. Eu vou fazer 36 pontos altos. Vou fazer 3 carreirinhas de pontos altos com os mesmos pontos, com os mesmos 36 pontos. E daí, eu começo a fazer as diminuições na metade. Separo 18 pontos para cada lado, coloco a marcaçãozinha no meio, e daí para frente é tudo igual, tá? Eu só voltei aqui para mostrar para vocês o lado certo que a gente tem que começar. Tá bom? E agora aqui é tudo igual. Só aqui, ó, comecei daqui pra cá, agora, aqui, esse aqui eu comecei daqui pro centro, agora esse eu começo do centro pro canto, tá bom, gente? E agora é tudo igual, 3 carreirinhas de pontos altos, sem nenhuma diminuição, a partir da terceira a gente marca o meio e vai fazendo as diminuições, como fiz esse aqui, tá bom? Depois eu volto com vocês pra mostrar os acabamentos. Bom, gente, agora a gente vai começar a fazer o detalhe aqui da calcinha, da parte da perna da calcinha. Aqui, olha, eu já costurei o meu elástico, tá? A primeira que eu costuro o elástico, ele fica bem firme, ó. Costurei com uma agulhinha, uma linha de costura mesmo. Agora, aqui, eu vou introduzir minha agulha. Vou introduzir bem aqui nesse buraquinho aqui onde eu juntei... Comecei a parte da frente e a parte de trás. Vou puxar minha linha aqui, ó.
Vou dar um nozinho bem firme. Já vou segurar minha linha pra cá junto com o elástico, tá? E aqui, ó, eu vou introduzir a agulha, vou puxar, vou fazer uma correntinha. Vou fazer uma correntinha, eu venho no ponto e faço um ponto baixo. Venho no ponto de novo, faço um ponto baixo. Em cima aqui da junção dos pontos, em cada ponto alto aqui, ó, eu coloco dois pontos baixos. Tá? E assim, ó, já vou puxando o meu elástico. Conforme vocês vão fazendo, vocês já vão dando uma leve puxada. Venho aqui, ó, na junçãozinha do ponto, um ponto baixo. Em cima do ponto alto, eu faço dois pontos baixos. Em cima aqui do buraquinho, um pontinho baixo. E assim, eu vou circular a volta toda da calcinha, fazendo essa carreirinha de ponto baixo. E já vou puxando assim um pouquinho o elástico. Aí, vou segurando aqui na mão, tá? Então, vamos lá continuar mais um pouquinho. Venho aqui, ó, faço um pontinho baixo. Em cima do ponto alto, eu faço dois pontos baixos. Aqui em cima, eu faço um ponto alto. Gente, ó. Cheguei aqui na parte dos pontos altos, tá? Ó, já tô fazendo os pontinhos baixos, e aqui eu pego dentro do pontinho, ó, tá vendo? E daí, gente, olha, tá vendo aqui, ó, já tá com um pouquinho de elástico, então. Vocês vão puxando aqui, ó, de acordo com a tensão que vocês querem deixar na calcinha, ó, tá? Depois, lá no finalzinho, antes de costurar a outra parte, eu dou mais uma puxadinha. E é isso aí, ó, eu vou circular a volta toda com o meu elástico, ó, e o pontinho baixo. Esse elástico aqui, gente, não é aquele roliço, tá? Não sei se dá pra vocês verem. Ele é bem fininho, bem maleável, bem gostoso de trabalhar com ele, tá? E olha, o acabamento fica perfeito, não parece nem que tem elástico aqui, ó. Tá? Eu vou fazer toda a minha volta aqui, vai ser só de pontinhos baixos, não vou fazer nada, eu vou fazer só pontinho baixo no maiô. No decote, talvez eu faça algum outro detalhinho, mas o acabamento nas pernas vai ser só de pontinho baixo. Talvez eu faça só uma carreira, ainda não sei. Eu achei que ficou bem bonito, ó. Talvez eu faça só essa carreira aqui. Vamos ver, ainda não sei. Mas é mais provável que eu faça uma carreira só de pontinho baixo aqui em volta. Eu achei que fosse ficar parecendo alguma coisa, mas olha, tá perfeito. Tá bom? Então, eu vou acabar aqui. Vou acabar a outra perna. Aí depois a gente volta pro decote de trás, que eu também vou colocar elástico, tá bom? Vai ser desse mesmo jeito, mas eu volto com vocês. Gente, olha, eu circulei aqui toda a volta, ó, já dei a puxadinha que eu acho que vai ficar bom pra mim. Venho aqui, ó, coloco o elástico bem aqui atrás, e aqui eu vou passar uma nova costura no final desse elástico. Pra que fique bem firme também, pra não sair do lugar, não estourar, não. Então, aqui, gente, olha, eu dou uns três nozinhos.
tá? Vou costurar esse elástico, ó, várias vezes, vai e vem, sempre procurando pegar o elástico e o ponto, ó. Várias vezes eu costuro. Pra ficar bem firme mesmo, dar segurança pra gente, né? Pra não escapar depois. Aqui eu já posso dar meus nozinhos, ó. Dou vários também pra ficar bem firme. Aqui eu posso cortar minha linha, posso cortar o meu elástico, ó, e terminar aqui a minha carreira de pontinhos baixos. Olha, gente, eu deixei bem puxadinho o elástico, porque eu acho que dá mais segurança pra gente, tá? Então, aqui, ó, fiz meu último pontinho baixo, venho aqui, ó, no primeiro e faço um baixíssimo, fecho com baixíssimo, ó. Se vocês quiserem mais uma volta, sobe uma correntinha, vem aqui no mesmo lugarzinho e faz mais uma carreirinha de ponto baixo, ó. Vamos ver se fica bonito. Ó, gente, não fica feio, não, tá? Aqui também tem a possibilidade de fazer aquele ponto, sobe três correntinhas, vem no mesmo lugar, faz mais dois pontos altos, pula um, dois, três, no quarto, na quarta correntinha você faz um pontinho baixo, ó. Também fica bonitinho, ó. Vamos ver se fica legal assim? Talvez eu faça isso. Vamos ver. Gente, eu falei pra vocês, eu tô fazendo aqui tudo na hora junto com vocês, tá? Então, tudo eu vou testando, vou vendo se fica bom. Um, dois, três, no quarto eu... Olha que bonitinho. Vamos lá, um, dois, três, quatro, opa, que é três. Laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar, faço dois pontos altos, conto uma, duas, três na quarta correntinha, ou no quarto pontinho baixo. Ah, ficou bonitinha também, né? Vamos fazer? Ai, gostei. Só não sei se não vai ficar muito cheia essa frente, né? Muito grande. Eu acho que vai ficar muito grande. Então, aqui não vou fazer, não. Tá? E se vocês quiserem fazer uma carreirinha aí, mais uma carreirinha de ponto baixo, pode fazer. A minha eu vou parar aqui mesmo. Vou cortar minha linha, vou puxar bem firme e vou puxá-la aqui por trás. Esse pedacinho do elástico também. Agora aqui, ó, é só fazer isso aqui, ó. Você vai passando aqui. Aqui pode dar mais um nozinho. Tá bom? Agora eu vou fazer a outra perna lá, aí depois eu volto no decote com vocês, tá bom? Gente, olha. A parte do bojo,
Eu fiz assim, já tem explicação lá no meu canal de como eu faço isso aqui, que eu perfuro tudo, né? Eu ensino lá. Mas eu vou falar aqui também no vídeo, na videoaula do biquíni, da parte de cima, tem toda a explicação. Eu uso esse furadorzinho aqui, ó. Ele é número 3. Eu acho que ele é usado isso aqui para perfurar couro, tá? Então, eu faço toda a perfuraçãozinha aqui, ó. Aí, depois eu introduzo a linha aqui e vou fazendo dois pontos altos, dois pontos baixos em cada um. Eu vou ensinar também depois, tá? Aqui, gente, olha. Eu coloquei essas três bolinhas aqui, ó, três terminalzinho aqui, pra dar um charme. Depois de pronto eu mostro pra vocês. Vou colocar um na pontinha aqui também, pra formar o conjuntinho, né? Pra ficar bem bacaninha. E eu comecei aqui, olha, introduzi minha agulha aqui e fiz essa carreira toda aqui, ó, de pontos baixos, tá? Aqui, ó, é a parte que fica debaixo do braço. E aqui, eu cheguei na parte das costas. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei também aqui, ó, um elástico, já costurei ele aqui. E aqui, eu vou passar esse elástico por toda a volta das costas. Onde forma o U, eu vou colocar, porque eu acho que fica mais firme, mais fechadinho. Se a gente entrar na água, eu acho que dá uma segurança melhor. Não vou puxar muito aqui, tá? E vou fazer um pontinho baixo aqui também. Dois pontinhos baixos para cada ponto alto aqui. E um aqui na junçãozinha, tá? Depois eu vou dando uma esticadinha. Não vou, como eu falei para vocês, não vou puxar muito. É mais para dar uma fechadinha mesmo. E vou caminhar aqui em pontos baixos, tá? Vou fazer toda a volta aqui. De vez em quando eu dou uma puxadinha. É mais mesmo para ele ficar fechadinho, ficar mais acomodado, mais assentado no corpo, tá bom? Então, aqui, ó. Eu vou fazendo como eu fiz a beiradinha da calcinha. Mesma coisa. Comecei aqui, ó, pela parte do bojo, ainda não coloquei o bojo, tá? E aqui a gente vai circulando toda a volta das costas, onde forma aquele U das costas, tá? Eu tô colocando porque eu acho que fica melhor, fica... Quando a gente entrar na água, a linha, ela tende, ela cede, né? Não adianta, é linha de crochê isso aqui. Então... Eu resolvi colocar nas costas também o elástico, acho que vai dar uma segurança melhor pra gente, né, que vai usar. Gente, esse maiô eu vou mandar forrar, não vou eu forrar, tá? Eu vou mandar forrar toda essa parte da frente aqui, ó, desde debaixo do busto aqui, vou mandar forrar toda essa parte. Vou mandar forrar a calcinha e a parte de trás aqui da calcinha, onde tem os pontos altos. Não sou eu que vou fazer essa. Vou mandar uma costureira experiente aqui, que faz bastante coisa pra mim. Mas também vocês podem forrar, comprar a viscolaicra e vai com pontinhos bem pequenos fazendo, se vocês não tiverem para quem mandar fazer, né? Eu tenho uma costureira aqui que inclusive ela que fez todos os meus vestidinhos para usar debaixo dos meus vestidos de crochê. E então eu vou mandar ela fazer para mim, tá bom? Eu vou circular aqui toda a volta e depois eu volto com vocês. Gente, ó, cheguei aqui do outro lado, no finalzinho. Aqui eu costuro também o elástico, ó. Tá? Do mesmo jeito que a gente costurou para começar,
eu costuro para terminar aqui também. Bom, gente, ó, costurei aqui o meu elástico, tá? Bem costuradinho. Agora, eu sigo aqui, ó, com pontinhos baixos. Aqui também, ó, faço a curvinha. Quiser fazer uma correntinha aqui, fazer a curvinha também pode. Como eu não fiz o lado de lá, eu não vou fazer aqui. E ó, aqui ó, pontinho sobre pontinho, um pontinho baixo em cima do pontinho alto. E aqui ó, que é, fica a parte do lado, eu fiz três pontinhos baixos. Aqui em cima eu fiz um pontinho baixo, aí pulo aqui, ó. Faço um pontinho baixo. E vou caminhando, gente. Tá? Olha aqui atrás como que ficou. E depois a gente dá uma acertada no elástico, tá? Mas aí você põe no corpo, ele vai ficar esticadinho, mas vai ficar bem firme, porque eu acho assim, sabe? É quando a gente entra na água com roupa de crochê, essas coisas, como eu já falei, a linha cede um pouco, né? Aí você fica, puxa de um lado, puxa do outro, eu não gosto. Então, por isso que eu coloquei o elástico atrás. Se vocês não quiserem colocar, não tem problema. Eu acho que dá mais firmeza. Aqui, ó, em cada ponto alto, eu faço um pontinho baixo. Aqui em cima, eu faço um. Em cada ponto alto aqui, gente, desculpa, eu ponho dois pontos baixos, tá? Aí eu vou fazer até aqui em cima. Aí eu vou fazer essa parte aqui também, ó, toda em ponto baixo. Aí depois eu venho trabalhando um pontinho. Aí vamos ver qual que eu vou fazer. Mas acho que eu vou fazer só no decote. Gente, ó, o bojo a gente faz assim, ó. Vem aqui, introduzi minha agulha, né? Passei a linha, furei ele todo, ó, com esse furadorzinho, como eu já mostrei, número 3. Eu acho que é de furar couro, tá? Então, aqui, ó, a gente vem, eu vou introduzir a agulha no mesmo lugar, vou puxar, vou fazer um ponto baixo, vem aqui no mesmo lugar, introduzo minha agulha, puxo e faço outro ponto baixo. Ó, venho aqui pro próximo, puxo, faço um ponto baixo, puxo, faço um ponto baixo. Então, em cada buraquinho desse, a gente vai colocar dois pontos baixos. Ó. Eu furei assim, mais ou menos, gente, fiz 1 centímetro de distância de cada um, tá? Esse bojo, a gente vai pregar ele no maiô, na parte de cima do busto, com uma agulhinha de tapeceiro. Eu já coloquei esse daqui, ó. Olha que bacana que ficou.
Eu vou terminar de fazer aquele lá. Olha que lindo que ficou, gente. Aí, eu venho pra colocar esse daqui, ó. Olha a diferença que fica. Gente, ficou muito lindo. Gente, olha. Eu fixei o bojo todo com agulhas, tá? Fui acertando ele em volta da parte de cima do maiô. A gente confere para ver se tá tudo em ordem. Eu nem cortei aquela pontinha que tinha aqui, eu só dei uma leve arredondadinha pra dar certo com a ponta aqui do maiô, né? Agora a gente vai pegar uma agulhinha de tapeceiro.